Olá, amados. É uma alegria muito grande estar aqui hoje e eu estava meditando aqui na palavra e vou dividir com vocês hoje essa palavra porque eu achei ela motivadora. E às vezes estamos passando por algum momento difícil, não sabemos qual o seu momento agora, né? Pode ser um problema de saúde, um problema familiar, um problema no trabalho, né? Ou até a falta dele, né? A falta de trabalho também. Mas eu trago uma palavra hoje motivadora para vocês, né? E para mim também, que é 1 Timóteo 4,12. Paulo disse a Timóteo: ninguém o despreza pelo fato de você ser jovem, mas seja um exemplo para os fiéis na palavra, no procedimento, no amor, na fé e na pureza. Olha que maravilha, né? E Daniel se encaixa perfeitamente nesse modelo. Embora ele fosse jovem, Deus usou de forma admirável. Daniel é um forte exemplo de uma pessoa íntegra. Ele era reverente, determinado a agradar o Senhor Jesus, o Deus Todo-Poderoso, disciplinado para esse fim. E a fidelidade de Deus para com Daniel foi tão grande ao ponto de protegê-lo da boca faminta dos leões. É uma das mais impressionantes histórias de todos os tempos. Olha que maravilha, motivadora essa palavra, não é verdade? Então, irmão, eu deixo essa palavra que ela possa tocar ao seu coração, né, amados? E Deus manda chuva para todos nós, independente da nossa situação, independente do nosso estado, se somos bons ou ruins, a chuva vem para todos. Então, a sua misericórdia, ela dura para sempre, né? O mesmo Deus lá do passado de Daniel é o mesmo Deus de hoje, né? Então, ele está disposto a nos ajudar, né? Então, fique com essa palavra hoje, né? E acredite, porque o Senhor Jesus, ele pode todas as coisas, né? Então, se inscreva no canal, dê o seu joinha e faça os seus comentários. Coisas de NASA para vocês. Um beijo, até o próximo vídeo, até a próxima dica.